Olá, vamos conferir a previsão do tempo para a região do Alto Uruguai Gaúcho. Neste fim de semana, a expectativa é de tempo firme, sem ocorrência de chuva aqui na região. Pode ter também temperaturas bem elevadas, esquentando muito no período da tarde. Isso acontece por causa da atuação de uma massa de ar quente e seco aqui no estado, que acaba impedindo a formação de nuvens carregadas de chuva, deixando o tempo firme. Vamos conferir os dados? Aqui em Erechim, no sábado, a mínima será de 8 graus e a máxima de 22. A umidade do ar ficará em torno de 34% e não há previsão de chuva. Em Aratiba, a mínima será de 15 graus e a máxima de 29. E em Sertão, a mínima será de 8 graus e a máxima de 23. Já no domingo, aqui em Erechim, a mínima será de 11 graus e a máxima de 27. A umidade relativa do ar ficará em torno de 37% e não há previsão de chuva. Em Aratiba, a mínima será de 15 graus e a máxima de 33. E lá em Sertão, a mínima será de 11 graus e a máxima de 28. Mais informações e também outros detalhes sobre a previsão do tempo, acompanhe ao longo da nossa programação.